Olá, voltamos com mais uma edição do Repórter NBR na manhã desta terça-feira. O Ministério da Educação vai divulgar daqui a pouco os resultados do Enem 2015 por escola. Participam da lista todos os centros de ensino dos quais pelo menos 10 alunos fizeram o exame no ano passado e que tenham registrado pelo menos 50% de presença. São considerados participantes os estudantes que tenham realizado as 4 provas objetivas e a de redação, não tenham tirado zero em nenhuma delas e na redação, eram alunos do terceiro ano no ensino médio de escolas públicas e privadas, de acordo com o Censo Escolar de 2015. E o Ministério da Justiça e Cidadania abre nesta terça-feira debate público sobre a revisão dos procedimentos para adoção e regulamentação de estratégias voltadas à convivência familiar e comunitária de crianças e adolescentes. E o repórter João Pedro Neto tem os detalhes desse assunto para a gente. Olá, João Pedro. Pois é, Luiz, exatamente. O objetivo desse debate público é ouvir sugestões e contribuições da sociedade para aprimorar o Estatuto da Criança e do Adolescente com relação à questão da adoção. Segundo a Secretaria dos Direitos da Criança e do Adolescente, do Ministério da Justiça, a ideia é regulamentar ações como o serviço de famílias acolhedoras, o apadrinhamento afetivo e os procedimentos para adoção, inclusive internacionais. Segundo o Cadastro Nacional de Crianças Acolhidas, há mais de 46 mil crianças e adolescentes em acolhimento em instituições no Brasil, embora apenas cerca de 7 mil delas estejam aptas à adoção. Tudo isso apesar do fato de que há mais de 37 mil famílias, pessoas interessadas em adotar. Tudo isso para o Ministério da Justiça e Cidadania representa, indica que há necessidade de uma revisão nos procedimentos para adoção. Portanto, para participar desse debate público, que vai ficar aberto até o próximo dia 4 de novembro, basta acessar o site pensando.mj.gov.br/adoção, sem o cedilho e sem o tio, e fazer o cadastro no site. Zé Luiz. Agora, João Pedro, está sendo realizada aí no Palácio do Planalto uma reunião do Fórum de Desenvolvimento Produtivo também, né? Tá sim, Zé Luiz. Essa reunião ela tá acontecendo neste momento. Esse Fórum de Desenvolvimento Produtivo é o novo formato daquelas antigas câmaras setoriais que foram recriadas. A determinação de recriar essas câmaras setoriais foi do presidente Michel Temer. Esse Fórum de Desenvolvimento Produtivo ele reúne representantes do governo, de vários setores da economia, representantes de empresários, dos trabalhadores, como eu falei também, do governo, para discutir questões que ajudem na melhoria do ambiente econômico no país e também na geração de emprego e renda no Brasil. O ministro da Indústria, Comércio Exterior e Serviços, Marcos Pereira, também o assessor especial da Presidência da República, Sandro Mabel, participam dessa reunião, como eu falei, está acontecendo agora aqui no Palácio do Planalto e ao término desse encontro, o ministro Marcos Pereira deve conversar com os jornalistas aqui no Palácio do Planalto. Zé Luiz, com você. Obrigado, João Pedro, pelas informações. E o presidente Michel Temer esteve à frente da delegação brasileira na viagem ao Paraguai. Ele se encontrou com o presidente Horácio Cartes. A visita foi para estreitar laços com o país vizinho e propor acordos comerciais. O presidente Michel Temer foi recebido no aeroporto de Assunção pelo chanceler paraguaio Eládio Loizaga. Ao chegar, ele conversou com jornalistas e disse que a visita reforça as relações entre os dois países. Para aumentar o grau de amizade histórica que une o Brasil e o Paraguai, é que eu venho acompanhado de uma delegação de ministros, vários ministros, e também de uma delegação de parlamentares. Do aeroporto, Michel Temer seguiu para a residência oficial, onde teve reunião de trabalho com o presidente do Paraguai, Horácio Cartes. No encontro, os dois presidentes conversaram principalmente sobre temas ligados ao desenvolvimento das fronteiras, como infraestrutura, comércio e segurança. Eles também trataram do fortalecimento do Mercosul e das negociações externas do bloco. Brasil e Paraguai são importantes parceiros comerciais e políticos. Um dos exemplos dessa parceria é a usina binacional de Itaipu, a maior hidrelétrica do mundo em geração de energia. O Brasil é o principal destino das exportações paraguaias e também o principal fornecedor de produtos para o Paraguai. Em 2015, o intercâmbio comercial entre os dois países alcançou US$ 3,3 bilhões. E antes do Paraguai, o presidente Michel Temer esteve na Argentina, onde assinou acordos que vão facilitar os negócios e simplificar as exportações para as micro e pequenas empresas.
Parceiros tradicionais, Brasil e Argentina, querem ampliar o fluxo de comércio e investimentos. O assunto foi discutido entre os presidentes Maurício Macri e Michel Temer, na primeira visita de Temer ao país vizinho. Os presidentes assinaram dois acordos para facilitar o comércio e tornar as regras mais simples para as micro e pequenas empresas interessadas no intercâmbio comercial. A Argentina é o terceiro principal destino das exportações brasileiras, atrás apenas dos Estados Unidos e da China. Já o Brasil é o principal parceiro comercial da Argentina. Em 2015, as trocas comerciais entre os vizinhos ultrapassaram os 23 bilhões de dólares. Michel Temer lembrou que os países têm desafios semelhantes e falou da proposta de emenda à Constituição que limita o crescimento dos gastos públicos como forma de devolver a credibilidade do Brasil e combater o desemprego. A cada orçamento, você só pode aumentar as despesas pela inflação do ano anterior. E é um projeto que tem um prazo de execução de 20 anos, revisável apenas no décimo ano da sua vigência. Com isto, nós queremos dar muita credibilidade às ações que o governo está tomando, e esta credibilidade geradora de confiança trará investimentos. O fortalecimento do Mercosul também esteve na pauta do encontro. O bloco negocia um acordo comercial com a União Europeia. Sobre o funcionamento do Mercosul, o presidente Michel Temer defendeu a flexibilização de regras para dar mais autonomia aos países membros. Temer ainda comentou a situação da Venezuela, suspensa do bloco até que cumpra os requisitos legais para integrar o Mercosul. Foi dado um prazo até o mês de dezembro para que essas medidas sejam tomadas, né, sem nenhuma preocupação com a Venezuela, porque afinal a relação entre os estados é uma relação institucional, a relação do Brasil com a Venezuela, seguramente a relação da Argentina com a Venezuela igualmente é uma relação institucional. É claro que nós temos, pelo menos do lado brasileiro, nós temos alguma preocupação já expressada pela nossa chancelaria com a preservação dos direitos políticos e dos direitos humanos na Venezuela. E nós ficamos por aqui. Voltamos a qualquer momento com outras informações ou ao meio-dia na próxima edição do Repórter NBR.